Quem doa sangue contribui com um pouco de si para salvar vidas. Ser doador é uma forma generosa de demonstrar amor ao próximo. De acordo com o Ministério da Saúde, apenas 1,8% da população brasileira doa sangue de forma regular. O número é muito pequeno, pois a média recomendada pela Organização Mundial da Saúde, OMS, é de pelo menos 2%. Em Caratinga não é diferente. Hoje o banco de sangue aqui em Caratinga, nós contamos com uma unidade aqui no Hospital Nossa Senhora Auxiliadora, né? Nós fazemos a captação desses pacientes para estar doando sangue em Valadares. Nós contamos com os municípios que nos ajudam, liberando transporte para a gente, levando esses doadores. Hoje a nossa captação ela é boa, entre aspas, né? A gente tem bastante doador, mas a gente sabe que no momento da triagem alguns doadores não conseguem fazer esse papel. Mas a gente está na luta, está correndo atrás para conseguir cada dia mais doadores. É muito importante, né, gente? Porque o sangue ele salva vidas. Uma doação de sangue, a gente consegue retirar plaquetas, a gente tira vários componentes do nosso sangue e ajuda várias pessoas. Quando você doa uma bolsa de sangue, você não ajuda só uma pessoa, você ajuda várias pessoas. Então é muito importante, assim, e a gente vem falando, a gente vem procurando e pedindo mesmo que doe. Doar é vida, a gente precisa que vocês doem, porque hoje, às vezes, não é sua família, nem um parente que está precisando, mas um dia vai precisar. Eu espero que não, mas se um dia precisar, a gente tem que ter esse recurso. Então, doa, gente. Mércia Freitas é responsável pelo banco de sangue do Hospital Nossa Senhora Auxiliadora de Caratinga. Segundo Mércia, o O negativo é o tipo sanguíneo que mais falta nos bancos de sangue. O O negativo é o tipo de sangue mais raro da gente conseguir e muitas das vezes é o que a gente mais precisa, porque vai também de período, né? Tem período que a gente precisa de bastante sangue A, outro AB, mas o O negativo ele tem uma saída muito grande. A gente vem falando, a gente vem procurando e pedindo mesmo que doe. Doar é vida, a gente precisa que vocês doem, porque hoje às vezes não é sua família, nem um parente que está precisando, mas um dia vai precisar. Eu espero que não, mas se um dia precisar, a gente tem que ter esse recurso. Então, doa, gente. Não deixa de doar. Procura. Vai até o governador Valadares, ou então vem até nós, que a gente vai fazer o primeiro atendimento, vai te falar quais que são os requisitos que são importantes para a doação. Procura, porque é muito importante e salva muitas vidas. Juliana Costa faz parte do projeto Salvando Vidas, da vizinha Santa Rita de Minas. A iniciativa tem como objetivo aumentar as doações de sangue na região. Ela falou da importância deste ato de solidariedade. A importância de doar sangue é tão grande que eu costumo falar que é o maior e mais lindo gesto de amor ao próximo. Você retira o seu sangue e entrega para muitas vezes para as pessoas que você nem sabe quem é. Todo doador é tão importante que ele não salva somente uma vida. Ele salva de 2 a 3 vidas. Sangue não se compra, ele precisa ser doado. E os bancos de sangue estão cada vez mais baixos. Nós precisamos conscientizar as pessoas a serem doadores. Basta ter uma boa saúde e procurar o Hemominas. Nós, do Projeto Salvando Vidas, nós captamos as pessoas aqui na nossa região e nós levamos ao Hemominas para doar o seu sangue. O projeto, ele atua de uma forma gratuita, uma parceria com a Secretaria Municipal de Saúde, com o Hospital Nossa Senhora Auxiliadora. E hoje eu venho falar para você dessa importância de você ser um doador, de você nos ajudar a continuar salvando vidas. Basta procurar qualquer um de nós captadores, que nós teremos o prazer de informar você como que você pode se tornar um herói. Na oportunidade, gostaria de agradecer às centenas de pessoas que fazem parte do nosso projeto. Doar sangue é doar vida. Seja você um herói. Vamos mudar essa realidade. Os bancos estão baixos, nós precisamos aumentar os bancos de sangue. E nesse dia do doador, nós queremos deixar para você essa mensagem da importância de você doar sangue, da importância de você salvar uma vida. Mércia Freitas explica o que deve ser feito por quem desejar doar sangue na cidade e na região. Hoje, qualquer um, teoricamente, pode ser doador. Ele tem que se enquadrar a alguns requisitos prévios, né? Ter mais de 16 anos e até 60 anos, não ter tido hepatite, não ter tido sintomas gripais há menos de 30 dias, na verdade,
tem que estar com a saúde boa, tem que estar descansado, tem que pesar acima de 50 quilos, ter tatuagem há mais de um ano, não ter tido contato ou ter passado por uma situação de risco de doenças sexualmente transmissíveis, né? São alguns critérios básicos que o Hemominas exige para estar doando o sangue. Quando chega em Valadares, eles fazem uma outra triagem, onde eles determinam se a pessoa pode doar ou não. Mas, basicamente, os pré-requisitos são esses. Você pode entrar em contato aqui no Hospital Nossa Senhora Auxiliadora, você vai procurar o Wilson, assistente social, ele vai fazer esse primeiro contato, vai estar cadastrando e entrando em contato com você de quando for a doação. E nos municípios, você pode estar entrando em contato com a Secretaria de Saúde, que eles vão dar o direcionamento para estar trazendo também os doadores.